Não, aqui está tudo tranquilo no vilarejo. Au! Mas quem jogou esse microfone em cima de mim? Ah, foi esse baixinho aqui. Bom, o que que faz você aqui no vilarejo, garotinho? Ah, batalha de rap? Tá bom então, bora. Bom, você venceu, mas não vou deixar isso me atrapalhar. Bora tentar de novo.
Hehehehe.